Fala galera, voltamos aqui então com o nosso safari. Depois de muito tempo, estamos aqui na outra ilha, aonde estamos visitando basicamente por um período de tempo. Não vamos ficar aqui por um longo tempo, na verdade não, realmente de fato é só uma pequena visita, mas vamos aqui então explorar, vamos ver o que temos. Temos um gigantossauro aqui, além também de outras criaturinhas como Dracorex e também Chasmossauros. Temos aqui, deixa eu ver, uns Dreadnoughts, temos, vamos dar uma olhada aqui pra cima, uns Omalocéfalos, Maiasauros também, e olha só, temos um gigante lago. Interessante, será que poderemos ter um Mosasauro aqui? Sim. Vamos ficar observando então, temos aqui 3 incubadoras para a nossa equipe conseguir trazer novas criaturas, fabricar, né, novas criaturas no caso, e eu acho que a gente está tendo aqui uma batalha. Ah não, na verdade ocorreu uma batalha entre Chasmossauros aqui. Provavelmente disputa territorial, ou de alfa também, pode ser. De fato, nós temos alguns alfas aqui, ó. Eita, nós, peraí. Nós temos uma batalha aqui, Herasauro versus Dracorex, e já era. Caiu já ali o Dracorex, chegamos aqui já no final da batalha. Caraca, e de fato estava acontecendo. Temos aqui um Cabritossauro dormindo. O Gigantossauro que tá passeando. Qual o nome pro nosso Giga aí? Deixa nos comentários já, quero saber. Deixei um nomezinho pra ele. Olha só aqui, ó. Uma grande quantidade de herbívoros juntos. Aqui temos alguns Dreadnoughts, casal, né, claro. Deixa eu ver, tem alguns já se espalhando aqui por causa da presença dos carnívoros aqui na parte sul da ilha. Eles acabam afastando, né, os herbívoros lá pra cima, assim acaba tendo aquele momento, né, que eles começam a se espalhar mesmo por todo lugar. Até que, por um lado, é bom colocar carnívoro, porque assim eles espalham os herbívoros. Então, foi bom a gente ter aqui já o Gigantossauro e o Herrera. É. E eu acho que o Giga vai furtar a carcaça dos Herreras. Ih, rapá, vai furtar? Vai, eu acho que vai mesmo, é. Utilizou o faro ali pra localizar, ou não? Nem quis saber, na verdade. Só saiu. Beleza, né? Ah, mas os omalocéfalos são muito bonitinhos, sério. Muito bonitinhos. Aqui nós temos uma parceria até de cabritossauro e omalocéfalo, e agora que eu percebi que o cabritossauro é quase do tamanho do omalocéfalo. Caraca, eu acho que o cabritossauro é até um pouco maior. Não, na verdade não, não. Na verdade o omalocéfalo é um pouco maior. Até porque ele meio que anda, né, ele anda bípede no caso, ele fica mais, né, maiorzinho. Mas enfim, chega de falar cabritossauro, vamos averiguar outros locais. Aqui temos mais omalocéfalos se alimentando. Até que essa ilha aqui é bem grandona, olha o tamanho. Ela se estende desde aqui do pequeno deserto, né, do pequeno oásis, até a parte norte, onde tem o grande lago, e também esta areazinha que é meio que um santuário. É um santuáriozinho, né, pequeno. Quase cercado até aqui. De fato, um local bem bonito. E olha só, temos mais uma batalha. Cara, tem uma batalha no meio do... Que isso? A batalha aqui no meio. Cara, o que eles estão fazendo? O que eles estão fazendo aqui, na moral? A batalha ainda não terminou. O Dracorex está com 63%. Já deu ali uma cabeçada sinistra. 55%, deixou ali o Herrera. Será que ele vai falecer? Vamos ficar vendo. Ih, mordeu. Já era. É, de fato, não, 27%. Ainda não acabou a luta. Que não vai dar, pai? Sai de casa, comi pra... Pô, achei que já tinha acabado até. É, mas o Dracorex tá muito ferido. Ih, já tomou mais uma. Ficou com 1% e agora caiu. Vamos ver. Mordeu. Desviou ali. Tentou dar uma cabeçada. Tomou um chute. E já era. Acabou-se. Caraca. Terminou, velho, aqui. Vou fechar o parque porque, né...
que essa galera toda aqui, velho? Saem daqui. Vão ser devorados. Sai daqui. Vamos ver aqui mais pra cima. Temos um Chaz passeando. E aqui do lado, mais um Omalucéfalo, que foi eliminado por um Herrera. Os Herrera estão fazendo a limpa aqui embaixo, não acredito. Aqui nós temos briga de O... Sério? Omalucéfalo versus Omalucéfalo. Na moral, eu acho que eles vão se eliminar até. Deixa eu ver, 33 e 50. Ô, louco! Cabeçadinha ali. É a primeira vez que eu vejo eles lutando. E saiu correndo. Caraca, o maluco botou pra correr ali o outro Omalucéfalo. Disputa territorial. E olha onde é que tá aqui a manada de Maia. Foi inteligente. Foram muito inteligentes, se afastando muito ao norte dos carnívoros. Impedindo, né, eles de encontrar a manada, no caso. E tem um herreiro atacando o terror aqui. Não, não tem mais ninguém. Ah, não, tem algumas pessoas. Tem um cientista. Ó, nossa equipe aqui, o que, que vocês estão fazendo aí? Sai daqui, equipe! Sai, desgraça! Mas enfim, o nosso safari aqui, ele tá bem grandão. O que seria bom agora, galera? Não sei, na verdade, vocês podem deixar algumas dicas aí de quais outros dinossauros vocês gostariam de ver. E temos aqui um... O cara tá atropelando todo mundo. O herreiro não quer nem saber, nem tá querendo atacar a galera, né? Não tá querendo passear. Mas vocês podem deixar aqui outros dinossauros para a gente trazer aqui neste novo safari. E olha, a gente já tem bastante dinossauro diferente que, a propósito, não apareceram até em outros vales, no caso. Como, por exemplo, eu não lembro de a gente ter colocado a Herrera, pelo menos no mundo dos dinossauros, né? Não teve, eu acho. Chasmossauro também não, Dreadnoughtus eu sei que não, porque a gente tinha, né, aquele probleminha de não ter saurópodes. Eu acho que era só Brachiosauro e alguns outros, Diplodoco, eu acho. E a gente tinha também o Teresinossauro, que tinha DNA de saurópode. Mas, só isso. Olha aqui, olha esse Maiasauro, que bonito. Caraca, velho. Todo pretão aqui com os detalhes brancos. Eu já sei, galera, vou fazer uma homenagem aqui. Uma homenagem. Pantera Negra. Aí, ó. O nome deste Maiasauro é Pantera Negra. Tá feito. Wakanda Forever aí. Wakanda Forever! Isso aí, bom, feita a homenagem aí, vamos descer mais um pouquinho agora. Vamos dar uma olhada. O Herrerasauro já saiu aqui do complexo, ok. Aqui o Maiasauro foi caçado por um Herrera. Será que... Ih, a gente vai ter que colocar algum predador pra lutar contra o Herrera. Porque eles podem acabar, tipo, eliminando tudo que tem pela frente. É? Aqui nós temos o Giganotossauro, que tá passeando de boa. O Giganotossauro, que até agora não atacou ninguém. Tá tranquilo, só pegou ali as carcaças dos Herreras que eles deixaram pra trás. E é isso, né? Eu acho que a gente pode colocar até Galimimos, de repente. Legal! E aqui nós temos uma batalha omalocéfilica, que a propósito já terminou até. Caraca, tudo muito rápido aqui. Dreadnoughtus com a sua elegância caminhando em direção ali a um laguito pra saciar a sua sede, que ele tá com muita sede mesmo, coitado. Vamos olhar aqui mais adiante. Temos um Herrera machucado que vai querer enfrentar um Giganotossauro. É sério isso? What? Excuse me, what? É sério? Vai querer enfrentar mesmo? Ah, não. Sabia, né, galera? Tá louco esse Herrera. Querer ir de frente contra um... Olha, mais um Omalucéfalo lutando. Cara, os Omalucéfalos são mais agressivos que os carnívoros. O Omalucéfalo sinistro, quer nem saber. E como eu tava falando antes, né, a gente vai ter que colocar alguma coisa pra impedir os Herreras de conseguirem sair atacando tudo. E também, né, a gente pode colocar outro carnívoro pra combater até o Giganotossauro. Mas por enquanto o Giganotossauro, ele tá se mostrando o cara mais de boa, mais tranquilo. Então tá suave deixar ele aí por enquanto. É. Mas bom, galera, ele vai ficando por aqui, então espero que vocês tenham gostado, se divertido. Foi mais uma visita inicial ao nosso parque. Lembrando, claro, que vocês podem colocar o nome aí dos nossos dinossauros. É só deixarem aí nos comentários. E também o que vocês acharam desse safari. Gostaram dele? Gostariam de algumas mudanças climáticas? Só deixar aí que eu atenderei. E valeu, muito obrigado a todos. Até a próxima, até mais e
Tchau! Fui! Até o próximo episódio aqui do nosso Safari dos Dinossauros ou Mundo dos Dinossauros. Valeu!